O presidente Lula foi pressionado novamente nesta quarta-feira a explicar a posição do Brasil sobre as invasões da Ucrânia pela Rússia. Em reunião com o presidente do governo da Espanha, Pedro Sánchez, o brasileiro voltou a modular as declarações em relação à Rússia e Ucrânia e defendeu que o Brasil condenou a ocupação territorial da Ucrânia desde o começo. A gente tem inclusive um vídeo para vocês. Segue aí. Só para a gente medir o que aconteceu nesses anos todos, quando os Estados Unidos invadiram o Iraque, não houve discussão no Conselho de Segurança. Quando a França e a Inglaterra invadiram a Líbia, não houve discussão no Conselho de Segurança. E agora a Rússia, que é membro também do Conselho, membro fixo, também não discutiu. Ora, se os membros que têm a responsabilidade de dirigir, sabe, a paz mundial não pede licença, por que é que os outros têm que obedecer? Então, eu acho que está na hora da gente começar a mudar as coisas. E está na hora da gente criar um tal de G20 da paz, que deveria ser a ONU. O G20 da paz. Não faltaram críticas aí, inclusive as críticas foram para a própria Organização das Nações Unidas. Ainda durante as declarações do presidente Lula, durante esse evento, ele teceu duras críticas ao ex-presidente Jair Messias Bolsonaro. A gente também tem um vídeo para você. O nosso país, por exemplo, negou as decisões da OMC, não acreditou. Eu acho que não teve no mundo um presidente negacionista como teve o presidente do Brasil, que, na minha opinião, é responsável pelo menos por metade das 700 mil pessoas que morreram. Porque se ele tivesse comprado a vacina no tempo hábil e se não tivesse vendido a ideia de um remédio chamado cloroquina, que não servia para a Covid, era um remédio para malária, e ele colocou os laboratórios das Forças Armadas para produzir cloroquina, esse homem um dia vai ter que ser julgado num tribunal internacional por uma chacina que aconteceu no nosso país. Que o ex-presidente Jair Messias Bolsonaro vai ser julgado por um tribunal internacional? Eu tenho lá minhas dúvidas. Eu acho que o presidente Lula é muito ambicioso em pensar isso.